Exatamente. Queremos tratar do projeto, mandar executar o projeto em concurso público, para depois apresentar a candidatura para o novo quadro comunitário, o 2020, que ele seja financiado. As garantias que nós temos, para já, garantias verbais, públicas, dadas já por várias entidades deste país, e nos têm manifestado, e temos sentido um grande apoio, tanto da Liga de Bombeiros, como da Federação, como dos mais variados instituições ligadas aos bombeiros, para avançarmos. E isso é a nossa força e o nosso querer também, que vamos tentar conseguir. Claro que um quartel que custará, rondará 1,5 milhão de euros, se não for com ajudas do quadro comunitário, por mais boa vontade que haja e sem desprimor, mas claro, é um esforço muito grande para o município, para as corporações e até para a população, se for feito só por prata da casa. Mas acreditamos que não vai ser assim, acreditamos que é uma necessidade e que toda a sociedade está sensibilizada para isso e que vai ser uma realidade, não é amanhã, não é depois, mas daqui por um ano, daqui por dois, queremos que o quartel esteja em pé. Bem, em relação à questão do quartel, tanto quanto eu sei, já foi dado um primeiro passo, que foi a questão do terreno, não é isso? Exatamente. Está definido já a localização. A Câmara cedeu-nos o terreno junto ao Parque Municipal da Pedreira, um terreno com uma localização privilegiada, foi submetido a parecer da Autoridade Nacional, verificação prévia de localização e características do terreno destinado à construção do edifício operacional do Agrupamento de Bombeiros de São Pedro Sul. Eu estou a citar aqui o ofício recebido da Autoridade Nacional de Proteção Civil em 23 de novembro de 2015, onde eles dizem que o terreno reúne as condições para ser implementada esta infraestrutura, claro, com algumas condições a serem estabelecidas. Nunca foi escondido, nem pela direção, nem por ninguém. Algumas condições têm que ser cumpridas, e uma delas é o desvio da linha de média e alta tensão que passa sobre o terreno, que em contactos efetuados com a EDP é perfeitamente possível fazer a desafetação disso, a mudança do ramal, é a execução de sondagens para a implementação de uma infraestrutura que se quer segura, e se os bombeiros são uma figura ligada à proteção civil, o quartel tem que resistir nas situações mais adversas, e eles querem ter essa garantia, vamos fazer. Achamos até que isso não se trata de uma despesa, mas sim uma garantia de redução de custos no futuro. E aqui falo na minha formação, é que por vezes faz-se dimensionamentos de estruturas sem haver necessidade de reforçar tanto. Assim a gente souber que o terreno tem boas condições, só coloca lá aquilo que é estritamente necessário. E isso achamos que é uma boa imposição. Por outro lado, havia uma outra imposição, que era o terreno ser cedido ao agrupamento de bombeiros por um período mínimo de 40 anos. Inicialmente ele tinha sido cedido pelo município por um período de 20 anos. Achava-se que era um prazo razoável numa primeira fase. Quando isto foi posto ao município, de imediato foi à reunião de Câmara e o Sr. Presidente disse que podia ser por 40, por 70, por 80, por 100 anos, para aquilo que os bombeiros quisessem. E foi cedido para já por um período mínimo de 40 anos, que é aquilo que é exigido. Ou seja, estamos a ultrapassar tudo, temos um estudo prévio que serviu de base à aprovação deste projeto, desta certidão de localização. Agora vamos lançar o caderno de encargos para execução do projeto, e tudo isto tem que correr os seus trâmites, mas como queremos que isto seja financiado, não podemos facilitar em nenhum destes passos, sob pena destas despesas, depois não vimos a ser ressarcidos dos custos. Estamos a falar em financiamento. O facto do terreno ser cedido por um período limitado, isso não, em termos comunitários, não será um entrave ao financiamento? Não, é a própria autoridade que diz que pode ser, tem que ser no mínimo por Autoridade Nacional de Proteção Nacional. Mas em termos comunitários, não será exigido que haja uma posse efetiva do terreno? Não é. Mas também temos a garantia, dito pelo Sr. Presidente da Câmara, se for necessário, também nos faz a transferência do terreno para o agrupamento. Achamos é que não há necessidade do agrupamento ter o terreno em seu nome, só se for por uma questão da candidatura. Mas para já,
o que nos é exigido. E em função. A questão companheira, em termos de candidatura. É. Bom, estamos a ter legitimidade. Legitimidade, essa legitimidade. Normalmente são muito exigentes nesse aspecto. Na questão de serem realmente os proprietários do terreno ou não. Ter posse ou ter autorização para poder exercer obras no terreno. Que não é bem a mesma coisa, mas. Pronto, mas isso será para. Mas aqui, isso será para as autoridades comunitárias. Exatamente, mas desde a primeira hora, este Executivo Municipal sempre mostrou todo o interesse, toda a colaboração. Sempre que é pedido a colaboração do agrupamento, é-lhe prestada de imediato, mas também, diga assim, em bom da verdade, sempre que o agrupamento pede alguma coisa ao Executivo, é de imediato é aceite e não temos tido nenhum problema. As coisas são tratadas com transparência e com toda a frontalidade que este assunto nos merece.